Esses humanos são incríveis, né? Eles têm, como é que eu vou dizer, superpoderes. Os caras conseguem fazer rir e fazer chorar. Ah, olha lá, os caras conseguem criar coisas do zero. E o mais incrível é que quando eles ficam fracos, desanimados, eles ativam um poder que eles chamam simplesmente de dar uma força. Ó, olha esse aí, tá pedindo uma força. A tal força pode ser um abraço ou um gole de leite. Porque cada um deles, quando nasce, recebe de cara um abraço e um gole de leite. Olha lá, o leite, o abraço e... Pronto, sorrisinho. É, sempre funciona. Esses humanos, eles não sabem o poder que eles têm. Parmalat, porque nós somos humanos.